Bom dia, sábado, dia 15 de março de 2025. Saímos do hotel, são agora 10 horas da manhã, nós já estamos uma meia hora aqui no trânsito. O trânsito é impressionante para chegar no autódromo de termas do Rio Roma. Estamos agora, acredito que perto já da área do autódromo. Muito movimento, muito carro, mas impressionante a quantidade de motocicletas. E falei com motociclistas do Brasil, do Uruguai, bom dia, da Argentina, do Chile. O pessoal veio todo de moto para cá. Impressionante a quantidade de motociclistas que vêm para cá. Tem que tomar muito cuidado aqui porque é feroz. Espetáculo, essa placa e os dizeres, a paixão que nos faz irmãos. Parabéns aos argentinos. O argentino, ele ainda homenageia muito o Fangio e o Ayrton Senna. Ayrton Senna aqui é muito bem reconhecido. Era prática livre, já estavam praticando. Hoje não, hoje já é tomada de tempo para a largada de manhã. Nós entramos aqui. Sim. Está bien.
os caboclos descendo a reta. Quartararo. Quartararo. Tomada de tempo Moto 3, Termas do Rio Rondo, 15 de março de 2025. Pra qualquer um não, viu? Agora vamos acompanhar a qualificação do Moto 2, onde temos o brasileiro Diogo Moreira. Diogo Moreira. Aí, rapaziada, corrida sprint MotoGP, 15 de março de 25, Termas do Rio Rondo, largada da MotoGP. E vem, tá lá, luz verde, apagou, vem.
de Alex Márquez. Todo el equipo Ducati Lenovo está dominando el campeonato del mundo. Ganaron en Tailandia, ganaron ya el sprint. ¡Vamos, la multitud para la foto! ¡Vamos! ¡Mira, cuidado! Pero todo el equipo Ducati Lenovo Team. La postal con el público argentino, una multitud. Gracias Marc, gracias amigo, muchas gracias Alex, gracias a todo el equipo Ducati Lenovo, también el equipo de Cine Racing de MotoGP. Una hermosa fiesta estamos viviendo de deporte motor y de motociclismo. Vamos a Gresini. Aplausos para las Ducati del equipo Ducati Lenovo. Por ahora es todo Ducati en Argentina. Ahí está la afición, seguimos. Quanto esta moto em dólares? 15 mil dólares. Novamente eu tenho que dar uma cortada aí porque vai dar direito autoral nesse som. Mas a gente ficou até tarde aí no autódromo aí participando dos eventos, mesmo porque prepacidade era um problema. Os 6 quilômetros acho que ia levar algumas horas, então ficamos até a hora que encerramos as atividades no autódromo para depois ir para a cidade. Cuida lá.
categoria a televisão não mostra. Essa categoria aqui é a categoria dos infantes, que chamam, dos bem pequenos. Infelizmente a televisão no Brasil não mostra essa categoria aqui, mas é aonde se forma aí os marques da vida. Luz vermelha, apagou, viu? Dá pra ver as luzes. Agora é a corrida mesmo. Bonito que o povo faz. O terceiro e o quarto. E o primeiro e o segundo também. Olha lá, olha lá, vai passar o outro lá. Parece brincadeira, mas não é. São motos todas da Honda. Cilindrada é 250 cilindradas, equivalente à nossa Twister no Brasil, mais preparadas para pista, né? Não é brincadeira não. Acabou a corrida. Tem um simpático. E lá foi a corrida dos infantes. Ainda vem um, né?
FAP MotoGP, Termas do Rio Rondo, março de 2025. Famosa parada dos pilotos. E dele festa. Antes que eu esqueça, vou deixar uma dica para a rapaziada que quer vir no MotoGP, que eu não sei se vai ter mais aqui em Termas. Dizem que vai mudar para Buenos Aires, mas essa aqui é uma das melhores arquibancadas que tem. Fica no final da reta principal dos boxes, pega toda esta curva, você vê uma parte do circuito aqui deste lado, consegue-se ter uma noção do que eles estão fazendo lá em cima, depois eles descem no retão, fazem um oeste e entram na reta de novo. O circuito aqui é muito bonito, muito grande. Existe um grande estacionamento que fica ali entre essa arquibancada ali, o museu e a represa. Só que para sair dali depois é muito complicado, porque a quantidade de carro é muito grande e a saída é somente nesse canto aqui, um carro por vez, então você vai levar horas para sair. Então o que eu fiz? Se você olhar do lado daquela árvore, aquele cedro caído ali, à direita tem uma caminhonete branca ali, uma Frontier, é meu carro. E eu já estou aqui evitando todo esse congestionamento. Quando acabar a corrida, eu chego ali no carro, pego essa rua, vou até o primeiro trevo, pego a direita e sigo direto para Santiago del Estero, que já é a saída para o meu retorno para Curitiba. Então fica essa dica aí, se houver corrida no futuro e se você quiser vir assistir. Essa arquibancada aqui tem uma visão muito boa. Acredito que a arquibancada posta essa aqui lá do outro lado também seja boa. Essas todas aqui tem uma visão privilegiada e é o que você vê da pista. Esta curva aqui é espetacular de ver essa piazada aqui fazendo essa curva aqui. É coisa de louco ver qualquer categoria aqui fazendo essa curva aqui, é impressionante. Então fica aí uma dica aí para quem quiser vir assistir a corrida ao vivo. E vamos lá, Moto 3. Já fizeram a volta de apresentação, estão alinhando e agora vamos largar. Presta atenção nas luzes lá. Olha lá, deu bandeira verde, vai acender as luzes. Acendeu, apagou, começou.
Chegamos à Moto 2. Espetacular foi a corrida de Moto 3. E vamos agora aguardar a largada da Moto 2. Estão fazendo a volta de apresentação e já vão alinhar para a largada. Acendeu, apagou, veio. Tipo do Piazão.